Uma das refeições que eu mais estou consumindo é isso aqui, ó. Macarrão, para ganhar peso, parceiro. É uma coisa fácil de você fazer. Eu simplesmente taco o macarrão na água quente, deixo cozinhar, depois que ficou pronto, tá aqui, ó. Só comer, sem tempero nenhum. Minha amiga acabou de sair da academia, galera. Tava lá treinando. E aí, guerreira, como é que você E aí, tá? Só o ouro? joia, só ouro, firme Tava treinando o que hoje? e forte, treino braço, Bracinho? E gosta de treinar braço? superior, eu gosto, viu? Caraca, tio. Galera, pra quem não conhece, ela já apareceu aqui no canal algumas vezes, de relance, não foi, guerreira? E o que que tava me chamando a atenção, galera, dela é o seguinte: ela começou a treinar e em pouco tempo, cara, ela ganhou bastante peso, ela ganhou um volume absurdo. Tem quanto tempo que você tá treinando? Naquela época você falou que tava sem tempo para treinar, não era? Sim, desde março. Caraca, então tipo assim, tem pouco tempo, Aí desde abri. março desse ano. Foi, desse ano. Cara, eu sou Comecei a ruim de treinar. conta. Tem quantos meses? Tem 10. 10 meses. 10 meses que ela tá treinando. Cara, ela já ganhou um volume massa. Tá, qual o seu peso atual? 63 quilos? Caraca, legal. Sua altura? 1,62. É isso, hein? Então, galera, eu vou estar mostrando um pouco do shape dela para vocês. Vocês podem ver, ó, ela tem uma boa genética em questão de coxa, entendeu? Algo que eu percebi que ela ganhou pra caramba, questão das coxas. Olha, a questão do quadríceps. Consegue dar uma voltinha? Pra caramba, hein, guerreira? Ganhou bastante peso. E, guerreira, o que é que você está tomando? O que você está consumindo? Sua alimentação? Como é que está sendo atualmente? Ai, creatina, whey. Whey, o E básico. é o básico. O básico funciona. O básico funciona. Você já chegou a tomar alguma coisa? Não, nunca. Nada? Nunca Nada. tomou? Mas já chegou a pensar em tomar? Depende. Depende, mas qual seria o motivo? Por exemplo, para, eu tomaria se, sei lá, qual seria o motivo que te Pra ganhar levaria mais força. ganhar mais força? Você se sente fraca? Sinto. Caraca, tio. Mas isso vai ganhando com o tempo, não? É, com o tempo mesmo. Qual que é o seu peso? Sei lá, num leg 45, você consegue pegar quantos? No máximo 180, 200. Ah, mas é um peso legal. Mas com a ajuda também. Mas é poucas pessoas que pegam esse peso, hein? E agachamento livre, você já agachou com quantos? Com 50. 50 quilos? Bom, legal, hein? Caraca, e o sol tá rachando, galera. Entendeu? Vou até chamar ela um pouco pra cá. E eu conheci ela, foi no serviço mesmo, né? Na academia. 3 anos atrás, não foi? 3 anos atrás, acho que foi isso. Tem bastante tempo. E eu já tava trabalhando na academia. Aí quando pensa que não, né? Tava contratando lá na academia. Aí do nada ela chega. Ela chegou lá, pá, pá. Foi a sua primeira vez? Não, já Já tinha trabalhei em trabalhado em outras outras já. academias já, né? Então foi isso, foi a primeira vez que eu tinha visto ela na academia. Ela entrou lá, pô, e tipo, só tinha no horário, só tinha quem? Era eu e você? Eu era. Como é que é? Não. Qual que era o horário? Eu De saía. manhã, era só nós dois. Pois é, não, e foi top, porque assim, ela é uma pessoa bem tranquila. Então, deu super certo, porque eu sou tranquilo também, eu sou bem de Só boa. na paz. Só paz e amor e pronto. Eu era Paz e bem amor. paz e amor e ela era mais ainda, e pronto. Mas é isso, galera. Entendeu? Ela tá no shape pancada, shape top. Eu não tô nem conseguindo ver aqui por causa do sol. É, vamos ver se nós organiza mais na frente aí pra poder tá trazendo um vídeo completo com ela, mostrando o treino dela, né, guerreira? Isso aí, treinando inferior. Pancada, não, top, top. Então, é isso. Fechou, Deixa então. eu só ver. Quer ver? Chega aqui. Deixa eu só ver se. Ó, eu tenho o costume de fazer o seguinte. Nós tá debaixo do sol quente, você não treinou perna hoje, falar, cara, que loucura. Eu quero fazer, aproveitar esse vídeo e fazer um desafiozinho pra você, de leve. Nesse vídeo. Ó, qual que é a pegada? Vai ser 50. Vamos fazer 50 agachamento. De boa, só 50 agachamento. E depois você vai fazer uma isometria pra mim em sequência. Só pra dizer que eu não passei nada pra você. Você encara? Bora lá, o solzinho já tá rachando já e eu não sou nem um pouco paz e amor, hein, velho. Eu boto pra sofrer a galerinha que aparece aqui no canal. Quer ver? Eu acho que aqui vai ficar massa. Cachorro de bola. E outra coisa, esse cabelo seu é dessa cor mesmo?
Não é natural, não? Atualmente seu cabelo ele é ruivo, né? Mas a cor dele mesmo? Castanho claro. Castanho claro. Mas é isso. E qual que é a sua idade? 23. 23 anos de idade. Ah, não é assim, tá na idade, né? Não é nem nova demais, né? Nem velha demais. Mas atualmente, tá solteira? Sim. O que que tá faltando pra você ajeitar alguém pra você? Porque, tipo assim, ó, 23 anos de idade, uma idade massa, uma idade boa de ajeitar uma pessoa legal. E, tipo assim, sei lá, qual que é o seu interesse em uma pessoa? O que que você busca atualmente? A pessoa tem que ser primeiramente verdadeira, né? Verdadeira? Sincera comigo. Caraca, você já teve algumas decepções em relação Gente, a isso? Várias. Conta uma que você pode falar aqui. Ai, fala uma decepção que você teve. Hã? Tipo assim, nossa, rapaz, que loucura, hein? Mas é isso. Mas assim, atualmente, você tá procurando alguém? Ou não, você tá de boa, você não tá se preocupando? Eu tô de boa. Tá de boa, tá sossegada? Que eu acredito que agora é o momento que você mais tá focando em você, né? Porque você teve uma evolução incrível que eu nunca tinha visto. Então você tá de parabéns. Mas é isso, mas se aparecer alguém que seja alguém sincero... É, se for pra ser, vai ser, né? Vai ser. E alguém que treine também, né, guerreira? Pra te ajudar, né? Mas é isso, então bora lá então? Encara, vamos ver se você tá representando mesmo. Ó, 50 agachamentos, eu vou contar aqui, hein? Vamos lá, vamos ver se ela consegue fazer. Vai lá então. Eita! Vai lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Agora segura embaixo. Primeiro você segurar embaixo. Isso aí, agacha mais um pouquinho. E guerreira, postura. Ou oh, solta judiando, guerreiro. Ei, já foi. Mais um pouquinho. Vai, aproxima, agacha bem. Vai lá e segura. Ei, guerreira, você não vai esquecer desse dia. Tu não vai esquecer desse dia. Lá. Isso aí, desce mais um pouquinho. Nossa, velho do céu, que loucura, rapaz. O agachamento fez você cansar? O sol. E a fome também. Tá com fome. E é isso, galera. Então eu vou estar liberando ela aqui, porque eu chamei ela pra debaixo do sol, depois de um treino. Ela tá com fome, tá brocada. Mas é isso, galera. Não esqueça de seguir ela no Instagram, o link tá na descrição. Então, para vocês que sempre perguntam qual que é o Instagram dela, você tem Instagram, tá movimentando? Personal Luísa Ferreira. Top. Então siga ela. Você atualmente dá aula personal, para as pessoas muitas vezes que têm interesse. Consultoria online, presencial. Top demais, galera. Então, vocês querem estar trabalhando com ela, não esqueça de estar chamando ela no WhatsApp, no Instagram. E é isso. 23 anos de idade, atualmente solteira. Para as pessoas aí também que estão em busca de um relacionamento, entendeu? Mas que chega para ter algo sério. Isso aí. Entendeu? Mas essa é a pegada, galera. Então, até a próxima. Partiu. Mais uma vez. Não sei como é que tá o sol naquela vez. Mostrar o shape dela, galera, mais uma vez. Depois quer de ver? Ter feito 50 agachamentos. É, porque agora deu um pump, né? Agora deu um pumpzinho. Vai lá, pode deixar aqui, ó, no chão, uma garrafinha. Aí. Mostra um pouquinho seu shape. Show. As pernas agora deu um pump, né? Que eu achei que você ia treinar a perna hoje, hein? Vai lá, aquela girada. Atualmente, tem alguma parte do seu corpo que você deseja melhorar? Como é que tá? Barriga. Barriga? Pochetezinha? Mas atualmente você ganhou bastante peso, então a questão da barriga é normal. Mas você pretende perder peso, definir? Perder e definir. Show, galera.
Vou liberar ela porque ela tá agoniada aqui. Então é nóis, guerreira. Satisfação, viu? Tamo junto. Não esqueça de seguir ela no Instagram. É nóis. Partiu.